Santos na sua região. Já tem que fazer uma estrada. Que são exemplo e que por isso merecem a nossa admiração e estima. Nos tempos que correm, são os melhores exemplos sobre o que devem ser as nossas atitudes de esforço, de formação, de estudo, de maturidade, de responsabilidade, de empenhamento. Assim se atingem as vitórias pessoais e coletivas. Parabéns, meus caros jovens. Muito obrigado pelos exemplos que nos deixam. Sejam sempre assim pela vida fora. E nunca deixem de afirmar com orgulho
que são naturais do Conselho da Povoação. Pescas, agricultura e pecuária, turismo e até produção de energia, a exploração florestal, e entre outras, são estas as mais-valias em que reconhecidamente se baseia a economia dos Açores. Pois bem, aqui no Conselho da Povoação, de tudo temos em abundância. O Conselho da Povoação é dos que mais contribui para a riqueza turística gerada nos Açores. E é, sem dúvida, o que mais contribui para a riqueza dos empresários do turismo em São Miguel. Se temos tudo isto e muito mais, porque lamentamos tanto? Porque a cada passo estamos a desacreditar o nosso Conselho? Porque nos focamos tanto nas nossas fraquezas e não enaltecemos as nossas riquezas? Porque havemos de viver da lástima quando podemos viver da esperança e da fé? Porque nos refugiamos demais no passado e não refletimos e trabalhamos o nosso presente e o nosso futuro? Não há desenvolvimento sem que haja o reconhecimento das nossas potencialidades. E neste percurso, somos nós os principais atores. A nossa história de desenvolvimento é sempre feita por nós próprios. Se acreditarmos nos valores da nossa terra, se enfatizarmos nas nossas conversas o muito que ela tem de bom, conseguiremos dos outros um maior reconhecimento, conseguiremos maior proximidade aos centros de decisão e conseguiremos atrair mais investimento, tanto público como privado. Fico mesmo muito triste quando ouço afirmar que a povoação, entendas o nosso conselho, está distante. Pior, quando este estar distante traduz esquecimento, ou até mesmo, e bem pior, falta de conhecimento sobre quem somos e quanto possuímos, afinal imprescindível, para alavancar o desenvolvimento, que não apenas o nosso, mas também o desenvolvimento dos Açores. Mas a atitude não pode ser a de lamento, muito menos sobre o passado. A atitude que se nos exige agora, a todos, é a de olhar o presente e sobre ele construirmos ideias e soluções baseadas em plataformas de entendimento entre todos os atores da nossa comunidade concelhia, as instituições públicas e privadas, os empresários, os líderes sociais, todos os povoacenses, em todas as freguesias, são muito importantes neste entendimento que se pretende o mais alargado possível. É tempo de estabelecer pontes de entendimento sobre o que cada um pode dar de si e de seu para o bem da nossa terra. E todos nós, pelo menos, podemos fazer o enaltecimento da nossa terra. E porque começámos o nosso trabalho mais cedo, também mais cedo que eles, havemos de sentir o sabor de quem vence as dificuldades. E por isso, meus caros amigos, é tempo de começar a projetar o futuro. Peço-vos que deixemos de dizer mal da nossa terra. Peço-vos que abandonemos este espírito derrotista que só nos consome e dá má imagem. Todos nós.
peço-vos que comecemos a enaltecer as inúmeras virtudes da nossa terra em todas as nossas conversas e muito em especial nas nossas conversas com os de fora. Os tempos vão difíceis, bem o sabemos, mas é nestas alturas de crise que mais se tem que lutar para que se façam as mudanças necessárias ao desenvolvimento. E as terras onde todos mais se mantiverem com amor e com orgulho à terra, no mesmo espírito de bem servir, não só melhor conseguirão ultrapassar os problemas, como também mais depressa encontrarão soluções inovadoras para novas oportunidades. Ao homenagearmos dois jovens, dois alunos, duas pessoas que ainda se preparam para entrar na vida ativa, estamos também a prestar uma homenagem ao futuro. Estamos a reconhecer o esforço que estes dois jovens fizeram, o exemplo que eles são para a sua e para a nossa geração, daqueles que já vamos mais à frente, mas também estamos, com isto, a apontar o caminho do futuro. De facto, o Conselho da Povoação é muito rico em dádivas da natureza. O Sr. Presidente da Câmara aqui demonstrou, mas o futuro faz também, é óbvio, com os recursos naturais, faz com aquilo que a natureza nos deu, mas faz essencialmente com aquela que é a principal riqueza do século XXI, com as pessoas. E o futuro está numa nova geração, que tem que ser uma geração mais bem preparada do que as anteriores, tem que ser uma geração que seja capaz de pegar na sua terra e de a levar mais longe, de criar riqueza, de criar desenvolvimento. E esse investimento nas pessoas, o investimento nos mais jovens, está também aqui simbolicamente representado pelos dois homenageados desta sessão, que são dois jovens que optaram pelo ensino profissional e que nessa via conseguiram atingir um patamar de excelência. E essa autonomia municipal, que hoje se encontra tão ameaçada por tantos fatores, desde os fatores de natureza do equilíbrio financeiro e do sufoco financeiro que as autarquias vivem, até questões de natureza institucional que se anunciam num horizonte não muito distante, deve e necessita de ser celebrado ainda com mais força e com mais energia. A autonomia municipal, tal qual como a autonomia da nossa região, como a nossa autonomia pessoal, tem que ser encarada como uma riqueza, porque é na autonomia, porque é na liberdade de decisão que se encontram as soluções mais adequadas para o nosso futuro pessoal, mas também coletivo, e é nessa capacidade de decidir em coisa própria que está a grande riqueza que permite que as nossas populações, em liberdade, mas aí simultaneamente em comunidade, sejam capazes de decidir e de resolver aquilo que é da sua competência e aquilo que tem um interesse e uma importância imediata, da forma como, democraticamente, os cidadãos que vivem em cada um dos nossos concelhos e em cada uma das nossas freguesias, assim o decidam. A Câmara Municipal da Povoação anunciou recentemente uma enorme redução na sua despesa corrente e já foi capaz de iniciar um caminho de recuperação na sua dívida, o que indica o bom caminho, o caminho que todas as instituições têm que seguir. Porque, de facto, não há autonomia, seja ela autonomia pessoal ou autonomia institucional, se não houver também os necessários recursos que o sustentam. Nenhum de nós, mesmo na nossa vida pessoal, pode dizer que é autónomo se vivermos à custa dos nossos pais ou à custa de outro qualquer. A autonomia implica sempre responsabilidade e a capacidade de vivermos com os recursos que efetivamente temos.
Santo Espírito.